Olá amigos, tudo bem? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. O meu nome é Miguel e eu sou um super mega fã do Brasil. Eu adoro esse país, é lógico, vocês todos já sabem disso. Você me adora também, já sabe, deixa aí o seu like. O seu like é muito importante. Hoje vamos ter aqui um vídeo, Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, uma das maiores bibliotecas nacionais do mundo. E eu quero muito conhecer, claro que eu quero, porque assim, este canal só traz coisa boa do Brasil. E se essa biblioteca é uma das maiores do mundo, Biblioteca Nacional, como é lógico, eu quero conhecer. Então, bora para o vídeo. Mas antes disso, inscreva-se no canal, deixa o seu like e deixa a sua sugestão. É lógico que eu vou deixar aqui na descrição do meu vídeo o link para o vídeo original, para você passar também lá pelo canal e deixar o seu like, deixar... inscrever-se no canal, sei lá, dar um apoio aos criadores dos vídeos a quais eu reajo. Porque assim, eu não sou egoísta ao ponto de dizer, não, inscreva-se só no meu canal. Não, você faça também isso e inscreva-se no canal das pessoas a quem eu reajo. Ou então deixe simplesmente o like, passe por lá e deixe. É muito importante para todos os criadores, ok? Então bora lá para o vídeo, vamos então conhecer a Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo! A Biblioteca Nacional é o órgão encarregado para a captação, guarda, manutenção das obras e difusão dessa obra cultural de todo o país. Possui um acervo de 9 milhões de itens. É muita coisa. Com mais de 200 anos, é a maior...
Portugal. Então, todo esse acervo é nosso. Nós compramos por 800 contos de réis. Muito bom. Todo aquele acervo que eu falei para vocês, que quando chegou, ficou lá no Hospital da Ordem Terceira do Carmo, lá na Praça 15, ficou lá nas catacumbas, então não tinha nada a ver deixar os livros lá na catacumba de um hospital, no subterrâneo de um hospital. Aí a biblioteca, em 1855, ganhou um novo prédio lá na Lapa, onde hoje é a Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então todo o acervo foi para lá, para esse prédio. Daqui a pouco eu conto mais para vocês aqui da história. Vamos passear mais um pouco aqui pela biblioteca. Meus amigos, é muita história, visto que os livros não vieram diretamente para aqui, visto que isto deu muitas voltas antes de chegar aqui. E 800 contos de reis foi muito bom negócio para o Brasil. Mas é assim, parabéns Brasil, mais um edifício que eu quero muito conhecer. É lindo. Biblioteca, vamos conhecer um pouco. Lá na entrada, é idêntico ao outro. Se você dividir o prédio ao meio, um lado é igual ao outro. Lá do outro lado tem uma porta, tem aquela porta lá. E aqui do outro lado também tem uma porta, um equilíbrio. Só que, quando você abre a porta, você dá de cara com uma parede. Não tem sala, é uma parede. É incrível, né? Tudo isso para manter um equilíbrio. Se lá do outro lado tem uma porta, do lado de cá tem que ter uma para manter o equilíbrio do prédio. Interessante, né? Legal, vamos continuar o passeio aqui. Vamos lá. E agora cheguei aqui numa sala que é a sala de Centro de Processamento e Conservação. É uma sala predominantemente técnica. Olha só para vocês verem. Se for reparar, eu vou mostrar para vocês um detalhe. Lá em cima tem uma claraboia vitral, um vitral lindo, colorido. Essa parte aqui da biblioteca com essas colunas lindas aqui. Aqui fica a Cinelândia. Vou mostrar para vocês a Cinelândia bem aqui embaixo. Ali é o Teatro Municipal. E aqui, eu vou deixar aqui, tem um card da Cinelândia, da minha visita, meu passeio aqui à Cinelândia. Vou deixar o card bem aqui do lado.
realmente é lindo, né? Meus amigos, tudo isto muito imponente, muito bonito. Eu fiquei maravilhado com este chão que se vê agora aí na fotografia e com estas colunas tipo de Roma. Aliás, até a rua aí é bonita. Mas é assim, falando do prédio, da construção, é muito, muito, muito bonita. E esta coisa de ser bastante igual de um lado e do outro e não haver salas ali onde ele mostrou e nem sei o quê, é muito louco, é mesmo coisa de povo louco, mas é muito, muito bonita. Parabéns, Brasil, mais uma vez. Eu sempre dou os parabéns ao Brasil, porque assim, é um país que eu amo de coração, de paixão, de tudo. É lindo. Eu vou sentar um pouquinho aqui agora na escadaria aqui da Biblioteca Nacional para contar mais uma coisa para vocês. Então, em 1891, com a proclamação da República, Dom Pedro II teve que retornar para Portugal. Resolveu doar à biblioteca 100 mil obras, mas pediu que se chamasse essas obras, essa coleção, ele pediu que se chamasse Coleção Dona Teresa Cristina, em homenagem à sua esposa. O outro fato é o seguinte, a biblioteca já estava lá, como eu disse antes para vocês, na Rua do Passeio, onde hoje é a Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro. A biblioteca foi se expandindo com novas aquisições, volumes, necessitou de uma construção de uma biblioteca mais robusta, com mais espaço. Então se deu, em 1905, a construção aqui da Biblioteca Nacional na ex-Avenida Central, se chamava Avenida Central, que é hoje aqui a Avenida Rio Branco, aqui na Cinelândia. Então em 1905 começou essa construção. E só foi inaugurada a biblioteca aqui em 1910.
foi inaugurado o novo prédio aqui da Biblioteca Nacional. E a construção é toda no estilo eclético, então é uma construção muito comum do final do século XIX, então é de estilos diferentes, é bem eclético nessa construção aqui. E com o retorno aqui da Biblioteca Nacional, depois da pandemia, está funcionando da seguinte forma: às segundas, quartas e sextas, para visitação, entre meio-dia e 16 horas. Tem que acessar o site e, através do e-mail, agendar a visita guiada aqui. E você, para vir aqui para a Biblioteca Nacional, no meu caso, no meu itinerário, eu peguei o metrô, você pode pegar o metrô, você que vem na linha 1 ou linha 2, desce aqui na estação Cinelândia, saída Pedro Lessa, bem aqui, praticamente quase na porta da Biblioteca Nacional. Você me acompanhou a minha visita, o meu passeio hoje aqui à Biblioteca Nacional, que fica aqui no centro da cidade, na Cinelândia, no Rio de Janeiro. Eu espero que tenha gostado do vídeo. Se curtiu, deixe lá seu joinha, se inscreva no canal e ative lá as notificações para você ficar sabendo dos próximos vídeos aqui do canal, tá legal? Então até o próximo vídeo, até o próximo passeio. Tchau, tchau. Até mais. Meus amigos, o vídeo vai ficando por aqui. É assim, Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. Que coisa maravilhosa, meus amores. Que coisa mais bonita. Eu quero voltar a ver este vídeo, porque é assim, é fora do vulgar esta construção. Tudo isto, tudo o que ele, quando ele começou a dizer que aquelas portas não eram de madeira, eram de bronze, quando ele entrou, onde tinha este tapete vermelho que está por trás dele, estes corrimões, estes trabalhados, é muito bom. Aqueles pilares em mármore, tudo, o chão, tudo. É muito lindo, para além de ser uma biblioteca, é um monumento, é uma obra de arte. Só o edifício, eu quero muito visitar, desculpa, eu amo o Brasil, mas eu quero visitar estes locais que são espetaculares. Espero que você tenha gostado deste vídeo, espero que deixe aí o seu like, espero que deixe aí mais sugestões. E claro, se você vai deixar o like, se vai deixar sugestões, espero que você também seja inscrito no canal, é isso mesmo. E então, espero que você tenha gostado e absorvido isto tudo. E se você já foi aqui à Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, deixe aí nos comentários para eu saber se realmente é assim tão louca. Eu, pelo menos pelas imagens que eu vi deste vídeo, amei, adorei, gostei. É muito, muito bonita a Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. Uma das maiores do mundo. É isso mesmo. Então, até ao próximo vídeo. Bye!